quiser o destruir, a bola é posta em jogo. Os nossos avançam como leões. Céu! Canário recebe a bola e passa Travasso. Travasso tripla, Guilherme se estende ao comprido e passa a Vázquez. Vázquez recebe a bola e passa ao Albano. Albano passa a Jesus Correia. Jesus Correia senta e põe o teu completamente isolado. Corre para as balias, chuta e gola! Ainda assim, eu permito-me sublinhar de novo o comportamento do público. Eu penso que é uma das notas mais extraordinárias que resultam desta noite de Alvalade. Saber perder é de facto fantástico o desportivismo. Uma lição de desportivismo, de fair play, quando se fala tanto nele. Grande fair play aqui. E de amor ao clube, o Oceano não é segredo, que é adepto do Sporting, além da carreira toda que fez no Sporting.
os adeptos do Sporting dão uma lição de amor ao clube. Quer dizer, na hora da derrota é que se vê os verdadeiros adeptos. É arrepiante ver o apoio dos adeptos à sua equipa. Eu penso que apesar da amargura e da decepção da derrota, mas estes adeptos aplaudiram a equipa do Sporting pela forma como o Sporting se bateu durante o jogo. E não é seguramente o que estamos a fazer, passar por cima dos problemas que houve durante o jogo, já vamos analisar melhor, mas é um sublinhado que é justíssimo. Não é comum ver um público reagir desta forma numa altura de uma derrota tão frustrante como foi esta do Sporting.